Eh? Leo? Cheguei já à minha idade. Como é que consigo lá? Respira. Queres falar? Vou ver.
Salut. Mas acho que não, não vou. É? Salete. Baluço, vamos. Ah, fui a Helena. Vamos. Não, não, não. Não, tem que sentar no baluço para fazer uma foto. Foge, Lola. Sentar, só. E depois ele. Não, fala.